Olá, querida e querido amigovski aqui do canal, tudo bem com você? Você tem alguém na família que já teve um ataque cardíaco? Você conhece, você sabe quais são os sinais e sintomas de um ataque cardíaco? No vídeo de agora, nós vamos falar sobre os 6 sinais de um ataque cardíaco silencioso que não podem ser ignorados, mas que acabam sendo por conta da falta de informação. Fica até o fim desse vídeo porque eu deixei o sinal mais perigoso para o final. E antes de começarmos, deixe seu like, porque deixando seu like, o YouTube distribui esse conteúdo para mais pessoas. Então você pode salvar a vida de alguém, fazendo com que esse vídeo alcance alguém que tenha esses sinais de infarto silencioso. Também se inscreva em nosso canal. Felizmente estamos crescendo bastante aqui e eu agradeço a todos que estão nos acompanhando desde o começo. E ative o sino das notificações para que você fique sempre por dentro das melhores informações de saúde. Compartilhe esse vídeo. Compartilhar saúde é um ato de amor. E comenta, me conta. Você conhece alguém que já infartou? Tem alguma experiência com o assunto? Compartilhe sua história conosco. E também me fala, de que parte do Brasil ou do mundo você me assiste? Eu quero te conhecer melhor. Pessoal, o infarto é a principal causa de morte no Brasil e no mundo. Então nós temos aqui muitos espectadores de Portugal. O infarto também é a principal causa de morte em Portugal. Nós temos muitos espectadores em Angola e Moçambique. Um beijo para o pessoal de Angola e Moçambique. Lá a população é mais jovem, mas ainda assim o infarto também é uma das principais causas de morte nesses países. E como é que é o funcionamento do nosso coração, esse órgão tão importante para o nosso corpo, para nossa saúde, sem o qual nós não vivemos, né? Então nós não conseguimos viver sem coração. Então aquela história de falar, não, fulano é um sem coração, é apenas uma metáfora, né? É impossível vivermos sem coração, ou sem ao menos ter algo que simule a função do coração. Mas vamos lá. O coração, ele manda sangue para o nosso corpo pela artéria aorta. E para bombear esse sangue, ele precisa de uma contração muscular. Então o coração fica assim, ó. Puf, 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 puf. Ele fica pulsando toda hora. E o miocárdio é o músculo cardíaco responsável por bombear o sangue. E como todo músculo, ele também precisa ser nutrido. E o coração, ele é nutrido pelas artérias coronárias. E o que que é um infarto? Um infarto nada mais é do que o bloqueio do fluxo sanguíneo de uma dessas coronárias. E a principal causa é a aterosclerose, que é o acúmulo de placas de colesterol nas artérias. E em condições, em algumas situações em que haja o aumento da demanda de oxigênio pelo coração, por exemplo, falta de sono, exercício físico ou estresse, uma dessas placas de colesterol pode se romper. E com o rompimento dessa placa e consequente sangramento ali da região, há a formação de um coágulo que bloqueia o fluxo sanguíneo. Então, essa é a fisiopatologia do infarto causado pela aterosclerose. Não causado pela aterosclerose em si, mas o infarto como uma complicação da aterosclerose. Porém, existem outras causas de infarto também. Por exemplo, o vasoespasmo decorrente do uso de drogas, como a cocaína, a dissecção de uma artéria coronária, e isso também bloqueia o fluxo das artérias coronárias, causando isquemia. O que é a isquemia? É a falta de nutrientes, a falta de oxigênio, que causa a morte do tecido muscular, gerando um infarto agudo do miocárdio. E no infarto agudo do miocárdio, pessoal, tempo é vida. Então, quanto antes perceber e agir, menores serão os danos e maiores serão as chances da pessoa se recuperar sem sequelas. E o ataque cardíaco silencioso e o normal, eles são diferenciados pelos sintomas ou pela falta deles. Então, quais são os sinais e sintomas de um infarto clássico? Primeiro, né, o sinal mais clássico de infarto, na verdade é um sintoma mais clássico de infarto, é o desconforto aqui no centro do peito, um pouco mais para o lado esquerdo, que a gente chama de angina, que dura 5 ou mais minutos e é uma dor em aperto, um peso ou apenas um incômodo nessa região do tórax. Além da angina, nós também temos o desconforto em outras áreas da parte superior do corpo. Por exemplo, braço, principalmente o braço esquerdo,
na mão, nas costas, na mandíbula e também pode acontecer, além desse desconforto, um formigamento dessas regiões. Além disso, a falta de ar, que pode estar ou não acompanhada de desconforto ou dor nessas regiões que eu acabei de falar, suor frio ou palidez, que é diferente daquele suor que aparece quando que surge quando a gente faz exercício, é um suor frio, é um suor pegajoso, também pode causar náuseas e vômitos por conta da ativação do nervo vago, e tonturas, que são sintomas mais comuns em mulheres, sem falar também na ansiedade, que é uma sensação de que algo está errado e que isso precisa tomar bastante cuidado, porque nem sempre tem algo fisicamente errado, então você não pode ficar imaginando que essa sensação de que tem algo errado, realmente tem algo errado com o seu coração, porque senão você vai desenvolver uma síndrome do pânico e vai ter que ficar batendo na emergência toda hora achando que está infartando. Então aqui a gente falou do infarto barulhento, do infarto não silencioso, do infarto que dá sinais, que avisa quando vai acontecer. Mas o infarto silencioso, ele pode não apresentar nenhum sintoma ou sintomas mínimos. E ele causa problemas futuros, como insuficiência cardíaca, derrame e até mesmo aumentando a chance de um ataque cardíaco comum não silencioso. E quais são os fatores de risco para esse infarto silencioso? A aterosclerose, que a gente falou, o tabagismo, que é a pessoa fumar cigarro, pressão alta, sobrepeso, alimentação ruim, diabetes, histórico familiar de doença cardíaca, sedentarismo, drogas e estilo de vida pouco saudável. Então, pessoal, a gente viu aqui, né? Tudo que a gente falou aqui praticamente, com exceção do histórico familiar, tudo isso aqui tem relação com o estilo de vida. Aterosclerose, a pessoa que come mal, que está acima do peso e que não faz atividade física. Tabagismo, pessoa fumar cigarro, 100% estilo de vida. Pressão alta, estilo de vida. Sobrepeso, alimentação ruim. Diabetes, sedentarismo, drogas, tudo estilo de vida. É muito importante que você cuide do seu estilo de vida. Cuidar do seu estilo de vida é a ferramenta mais eficaz, mais importante e mais barata para você se prevenir e tratar as doenças que mais matam hoje em dia. Então, o estilo de vida é a principal ferramenta para você prevenir o câncer, para você prevenir e tratar diabetes, para você prevenir e tratar sobrepeso, para você prevenir e tratar hipertensão. Então, é fundamental que você tenha um estilo de vida saudável. Ah, doutor, mas eu não sei ter um estilo de vida saudável, eu não tenho dinheiro para contratar um nutricionista, para contratar um personal trainer, para treinar numa academia cara que custa R$1.000 por mês, eu não tenho condições de fazer isso. Seus problemas acabaram. Na verdade, não seus problemas, né? As suas desculpas acabaram. Porque se você ler o meu livro e colocar em prática 10% das orientações que estão lá, a sua vida, a sua qualidade de vida vai se transformar para melhor e você vai reduzir muito o seu risco de infarto. Seja um infarto normal, seja um infarto silencioso. Então, lê o meu livro. O link está aí no primeiro link da descrição. Basta você clicar lá e adquirir o seu livro. Mas e aí? Quais são os sinais de um infarto silencioso que não podem ser ignorados? O sexto sinal é a fadiga. Então, se você se sente cansado com frequência e tem esses fatores de risco que eu falei aqui agora, pressão alta, diabetes, sobrepeso, sedentarismo, bebe, fuma, se você tem isso e sente-se cansado com frequência, ó, abre o olho. Abre o olho que o infarto silencioso vai te pegar. Quinto sinal, leve desconforto no peito, que pode ser confundido com gases ou até mesmo azia, que a gente chama de um equivalente anginoso. Então, às vezes, aquela queimação da azia, aquela queimação retroesternal que a gente chama, ela pode ser uma manifestação de angina, uma manifestação de um pequeno infarto silencioso. Quarto sinal é a sudorese, é você suar sem estar com calor, suar sem se exercitar, principalmente se você for diabético ou tiver outro fator de risco. Terceiro sinal, falta de ar, um cansaço aos pequenos esforços, como tomar banho. Então você levanta para tomar banho, você volta e você está lá cansado. Você só foi tomar um banho, mas o seu coração não está conseguindo bombear oxigênio suficiente para que você mantenha as suas funções de forma adequada. Segundo sinal, as náuseas, também
equivalente anginoso, principalmente em mulheres. E pode ser confundido com má digestão ou algo, ou a pessoa pensar que comeu algo estragado ou coisa do tipo. Primeiro sinal é o desconforto leve em outras partes do corpo associadas a um infarto clássico, como dores na mandíbula, dores no braço, dores na mão, dores que irradiam para as costas. Pessoal, são esses os sinais de um infarto silencioso. E eu peço, por favor, que você me siga em todas as redes sociais, Instagram, Twitter, TikTok, Telegram. Todos os links estão aí na descrição. E o primeiro link da descrição é para você comprar o livro, ler o livro e se prevenir do infarto. Também tratar a sua pressão alta, tratar o seu diabetes, alcançar aquele peso que você sempre quis, se você tiver um pouquinho acima do peso. Então o livro é perfeito para você que quer viver com mais saúde, mais energia e mais disposição. Se você não quer isso, o livro não é para você e esse vídeo também não é. Então, e o meu canal também não é. O meu canal não é. O nosso canal não é para você se você não quer ser uma pessoa mais feliz, uma pessoa com mais disposição, uma pessoa que vai viver melhor. Se você quer isso, você fica aqui e você lê o meu livro, que é apenas R$25,90. Se você não gostar, eu devolvo o seu dinheiro de volta. Então clica aí agora no primeiro link na descrição, adquira o seu livro, tá bom? E olha, não vá embora do nosso canal. Aqui nós falamos sobre infarto, mas nesse vídeo aqui nós falamos sobre a losartana, os perigos, as utilidades da losartana. E se você utiliza, se você tem pressão alta, é muito interessante e importante que você assista esse vídeo sobre a losartana. E esse vídeo aqui é um vídeo que fez bastante sucesso aqui no canal sobre o fim da hipertensão. Então não perca, eu te vejo lá. Fique aqui, fique bem, fique com a gente e até a próxima.